gente, tudo bem com vocês? Hoje eu quero mostrar para vocês um arbusto cor-de-rosa muito bonito, que enche de flores cor-de-rosa, fica assim cheinho de flores. E quero mostrar também outras flores, olha só, o jardim tá super florido. Para quem não me conhece, meu nome é Aline e eu já quero convidar você que ama flores a se inscrever aqui no canal. Olha só, gente, como está bonito o jardim. Hoje está simplesmente explodindo em flores. Eu vou começar mostrando essas flores para vocês. E o pior, gente, que já está garoando. Está chovendo. Espero que eu consiga filmar até o final. Olha só esse vaso, como ele está bonito. Bem no início do caminho. E aquela baguncinha que tinha outro dia lá já terminou. Meu sogro terminou de colocar o piso, eu quero mostrar para vocês como ficou. Ficou bem legal. Olha só que lindo que tá, gente. Tá super floridinho. Aqui tem mais um botão da rosa trepadeira. Tem vários botões aqui. Aqui tem um botãozinho. Desse lado aqui, olha só. Tem vários botões aqui, deixa eu ver. Não, tem dois botões aqui. Aqui e outro aqui. Mas o que eu quero mostrar para vocês, gente, aqui em cima do arco, como ele está. Vocês lembram que esses galinhos estavam pequenininhos, né? Eles já cresceram, eu já trouxe eles e amarrei tudo aqui, ó. Tá tudo amarradinho com barbante. Então já tá ficando bem fechadinho ali em cima. E olha só, menina, soltou um cacho de rosas aqui, que lindo. Engraçado que a outra rosa que eu mostrei pra vocês, essa aqui era um pouquinho mais clara, né? Tá meio contra a luz, então não tá ficando bem legal de mostrar. Essa aqui já parece que saiu um tom mais escuro, esse aqui é um rosa, um tom mais escuro. E tem mais, olha só, um, dois, três botões ali, né? Que estão abrindo. Vou filmar aqui desse outro lado que fica melhor, deixa eu ver se eu consigo trazer a rosa pra cá. Olha só. A outra rosinha que estava florida semana passada, um tom mais claro que esse, né? Essa aqui saiu um pouquinho mais escura. Já abriu um botão aqui, meninas, olha só. Mas já secou. Então tem mais, tem uma aberta e mais três botões ali que estão abrindo. Então olha só de longe, deixa eu mostrar de longe pra vocês. Ali tem uma baguncinha ainda, porque não terminou a obra aqui ainda, né? Colocamos o piso, mas tem mais algumas coisas para fazer. E, gente, deixa eu contar para vocês. Encomendei a minha mesinha de jardim. Tá para chegar. Quando chegar, eu quero mostrar para vocês. Quero mostrar tudo. Quero ver se eu mostro montando ela também. É bem bonitinha, gente. Quero colocar ali, né? Ela não é muito grande, mas vai ficar bem legal, porque o meu espaço aqui também não é tão grande, né? Então o arco já está bem fechadinho, olha só. Essa rosa que tem aqui é o tom mais escuro, né? Que é essa que está florescendo ali. E essa que eu coloquei, a trepadeira desse lado aqui, é um tom mais claro. Quando ela florescer, eu quero mostrar para vocês. Mas ela já está lá em cima também, olha só. Deixa eu aproximar. Aquela ali, ó, é de tom mais claro. Já está lá em cima. Deixa eu mostrar outras flores para vocês aqui. Antes de mostrar essa flor cor-de-rosa que eu tenho, meninas, que está explodindo em flores, está muito bonita. Olha só a falsa Érica, tá linda, né? O segredo para ela ficar linda assim, gente, é molhar todo dia, molhar bastante. Porque ela gosta de bastante água. Olha como tá bonita. Eu cultivo ela aqui embaixo dessa minha flor de São Miguel, né? Porque a falsa Érica é uma planta também que vai à meia sombra e tá maravilhosamente linda. Quero mostrar algumas rosas aqui pra vocês também. Olha só essa minha rosa vermelha. Soltou um monte de rosas, tá bem bonita, bem perfumada também. Esse aqui tá pra abrir, ó. Esse aqui tá queimada do sol, porque tá dando uns dias bem quente, né? O sol bem forte. Então deu uma queimadinha. Mas olha que linda, meninas. Super bonita, né?
É bem perfumada, ela tem um cheiro assim meio apimentado, bem gostoso. Então ali tá a falsa Érica, essa branquinha aqui é o For the Hip Hop, que tá fazendo a forração aqui do canteiro, olha só. Fica legal, né? Junto com as rosas. E essa aqui é a Salve Azul. Salve Azul tá bem bonita também, bem floridinha, dando esse contraste aqui com o branco. Com o lilás da falsa Érica, né? Fica bem legal. Essa aqui abre o outro botão, olha só. Essa aqui ela tem as pétalas de fora meia prateada. Uma flor bem grande também, bem perfumada. Olha só a pétala embaixo meia prateada. Por isso que dá esse detalhe aqui, né? E olha só essa visão, gente. Coisa mais linda. O jardim tá bem florido. A Bela Emília tá maravilhosa ali, né? Fazendo esse fundo bem legal com as rosas. Deixa eu mostrar novamente para vocês essa visão aqui. Deixa eu sentar aqui. Aqui é um local. A gente colocou esse piso aqui que é amadeirado, ó. Que super combinou. Deixa eu mostrar para vocês com o caminho. Tem que fazer o acabamento aqui ainda. E aqui do ladinho também. Mas super combinou com o caminho, né, gente? Com essas pedras aqui do caminho, ó. A cor combinou bastante. Depois eu quero colocar alguns vasos de plantas ali em cima também. E esse vaso aqui, olha que bonito que ficou, esse vaso de barro. Eu quero ver se coloco uma rosa pendente. O que que vocês acham? Vai ficar legal uma rosa pendente aqui, né? Que vai ficar bem legal uma rosa pendente. Deixa aqui nos comentários para mim sugestão, né? Sugestões de que planta eu devo plantar nesse vaso aqui, ó. Gente, eu paguei R$ 75 nesse vaso. Deixa eu mostrar de pertinho para vocês. Olha que bonito. Combina bastante aqui também, né? Com esse tom amadeirado aqui do piso. Ficou bem legal. O que vocês acharam dessas rosas? Lindas, né? Aqui tem pulgão, ó. Não adianta, né? Que os pulgão sempre. E pior que é um botãozinho ali. É um botãozinho de rosa. Vou ter que passar alguma coisa. Eles ficam sugando, sugando. Eu sempre passo aquela calda de detergente, né? Com água. Que ajuda bastante. Então vamos ver outras flores que eu tenho aqui. Essa aqui tá bem linda, como eu falei para vocês. Tá sem o estofado ali embaixo do pergolado, porque tá chovendo bastante, né? Como eu falei para vocês, estava garoando, agora parou. Mas com certeza vai chover daqui a pouco, então eu nem coloquei o estofado ali. E essa aqui vai abrir, ó. Tem quatro botões aqui para abrir. Uma outra rosinha, vai ficar bem bonito aqui. Mas é que eu quero mostrar para vocês hoje. Eu quero mostrar, vamos ali, que hoje ela tá cheia de flores, gente. Tá linda, linda, linda. Deixa eu mostrar o arco de rosas aqui, de longe para vocês. Olha só. Tá bem legal, né? Aqui Ai, como é que é o nome dessa planta? Esqueci. Ai, ai, ai. Daqui a pouco eu lembro. Eu falo para vocês aqui no pergolado, tá bem florida, né? A de lá é mais difícil de florescer, aquela de lá é uma laranja, laranja não, amarela. Acho que cor de rosa ela floresce mais. Mas o jardim tá assim, super florido, bem colorido. Aqui tá minhas rosas que estão abrindo. Então vamos lá ver essa flor maravilhosa que tá muito florida. Olha só como tá bonito esse aqui, ó. Eu tô esquecida hoje os nomes das plantas. A Salve Azul. Essa aqui tá bem floridinha, tá bem bonita. Essa aqui é os mini dálias. Estão bem floridinhas também.
Mas hoje essa aqui tá maravilhosa, gente. Olha só. Essa aqui é a flor chuva de prata. Ela é conhecida popularmente como chuva de prata. E hoje ela tá carregadinha de flores. Olha só como tá cheia de flores. Mas ela também tá com fungo, né? Ela tá com fumagina. Logo, logo que passar a floração, eu vou ter que passar um fungicida, porque ela tá bem atacadinha com fumagina. Porque essa planta aqui, ela é uma planta que gosta de sol pleno, pegar bastante sol. E ela não gosta também de uma terra muito úmida. É claro que ela gosta de água, né? A gente tem que molhar ela de vez em quando. Se estiver muito quente, em torno aí de um dia sim, um dia não. Mas a terra dela tem que ser bem drenada, que como tem bastante areia, né? Então fica uma terra bem drenada, é bom para ela. Mas pelo fato de ter muitas plantas ao redor, corta um pouco do sol dela, né? De repente é por isso que ela tá com um pouquinho de fumagina. Mas é uma planta que ela é bem suscetível a esse problema, né? Mas daí é só passar um fungicida. Mas tá linda, né, gente? Deixa eu mostrar mais de pertinho para vocês. Olha só. Ela enche dessas flores cor-de-rosa em formato de sino. Muito bonitinha. E a folha dela tem esse tom bem prateado, né? Que diferente da cor das outras plantas, dando um super destaque aí no jardim. Ficou linda, né? Olha só, gente, agora choveu. Eu medi ela para falar para vocês o tamanho que ela tá alcançando. Ela tá alcançando 1,70 m e eu tenho ela há 3 anos e 8 meses. Eu comprei ela, acho que foi dia 20 de maio de 2020. Eu não lembro bem o dia, mas foi mais ou menos isso. Então é mais ou menos 3 anos e 8 meses, né, que eu tenho ela. Então faz um tempinho já. E eu podei ela, mas só as pontinhas, gente. Ela é uma planta que não pode podar demais, que ela não gosta. Então eu podei pouca coisa, não pode podar muito, né? Então eu podei só um tantinho assim, ó. Uns 15 centímetros mais ou menos. Mas é uma planta super bonita para ter no jardim. Olha só como fica legal, um arbusto bem bonitinho. Ali tá minha baguncinha, ó. A minha enxada. Tem que ter um lugarzinho no jardim para ter as baguncinhas, né? Olha só, aqui eu coloquei água pro passarinho, que tá muito quente, né? Eles ficam sem água, então eu deixo um potinho com água para eles. O que que vocês acharam da chuva de prata? Ela é conhecida como chuva de prata, sálvia do Texas. Muito linda, é uma planta que gosta de muito sol, da terra bem drenada. Né? E adubação eu faço em torno de uma a duas vezes ao ano. Eu uso o NPK4 148, que é rico em fósforo, e também coloco um pouquinho de calcário, gente, porque essa é uma planta que ela gosta da terra, né? Levemente alcalina. Então eu coloco um pouquinho de calcário que ela gosta bastante. Fica assim super bonita e florida. O que que vocês acharam dessas flores? Deixa aqui nos comentários para mim que eu vou gostar de saber. E eu quero convidar você que ama flores a se inscrever aqui no canal. Toda quarta-feira às 6 horas da noite tem vídeo novo de lindas flores para o seu jardim. Obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.